E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Digo Barcelusa. Aí, Digo, vamos. Digo Barcelusa, você ganhou $260 na sua conta, cupom CALVO, 30% de bônus. Paulo, um mês com a Steam Guard bloqueada e agora eu ganho. Mas você não vai poder receber a skin que você ganhar? Não tem importância, fica aí guardado no CSGONET. Só não vende pra tentar ser mais ganancioso. Agora eu posso? Ah, tá, então tá safe. Seu pagamento foi feito com sucesso, $260. Virou 338 porque o cupom CALVO dá 30% de bônus no depósito. Guys, é o seguinte, a gente vai brincar nessa caixa aqui, amada. Easy night. Ela tem 7% de chance mais ou menos de dar bom. Só que a gente precisa skipar 10 e abrir 3. Skipar 10, abre 3. Skipar 10 e abre 3. É assim que é a chave para o sucesso. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7. Ah! Vamos ver o provérbio. 9, 4, 0. De novo. 1, 2, 3, 4. Ah! 95. De novo. 1, 2, 3. Ah! 95. De novo. 1. Meu Deus do céu, o que que é isso? 974! Ai, se nós tivesse abrindo essa caixa, já era 4 facas, meu Deus do céu! De novo! 1, 2, ah, não é possível! 99! Ah! 1, 2, 3, 4, 5, 6, ah! 95! 1, 2, 3, 4, 5. Não é possível, meu Deus do céu! Mano, nós já teria ganhado 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 facas, mano. 1, 2, 3, 4, 5. Sabe por que vai dar hip? Porque é o Apex. 6, 7, 8, 9, 10. Sabia. E agora a gente vai lá pra casa. A gente precisa de mais 10 hip no Apex agora. Bora, confia, Clã. Tem que ser assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, Apex, filha da porna! Nossa, guys, a gente já ganhou 43 doll pra ele aqui assim, velho. 1, 2, não é possível, irmão. Na moral mesmo, o que que tá acontecendo? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos, agora apaga, vai. Agora apaga, vai. Ah, mano.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora apaga, agora apaga, agora apaga, vai. Apagou. Queimou todos os greens. Não. Foda-se. Duas facas. Oh my God. Tá bom, mano. Era pra nós ter ganho pra esse inscrito. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 facas. Era pra nós ter ganho 10 facas pra ele. Mas saiu com duas facas. Tá valendo. 12 no caso, né? Esse ponto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fé! Lá. Mano, saiu com duas facas, luva e AK. Tá valendo demais. Já aceitou as duas facas, uma vale 580, a outra vale 575. Coisa linda. Caralho, guys, foi da hora fazer isso, mas nós esquipou bastante green também, né? E quando pagou a faca, foi logo duas seguidas. Quantas caixas que a gente abriu Easy Knife no total? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 caixas de faca para um inscrito. Título bom, né? Mano, tá lá. Foi bom, foi bom. CSGO.net, cupom Calvo. A gente depositou até com uma bagatela generosa pra ele, $260, mas ele não depositou nenhum centavo. Ele não depositou nenhum centavo. Então, 100% do que ganhamos foi lucro pra ele. Ainda falta chegar aqui a Hydra e a AK. Mas já dá pra gente saber o preço delas. A Hydra vai vir Battle Scarlet. A gente já consegue ver aqui. R$435. A AK vai vir Field Tested, R$98, mais a faca de 580, mais a faca de 550. 555, mais 5. 1.668. $317, mané. Lucro. Profit. Parabéns, Digo Barcelusa. Você ganhou duas facas, uma luva e uma AK. Coisa linda. CSGO.net, cupom Calvo. Tchau, mano, profi.